Você que é coordenadora desse grupo Afro Mais, fala um pouquinho da alegria do Bando Anunciador. Ah, é grande felicidade, a gente está aqui homenageando essa festa maravilhosa de muito tempo, o Bando Anunciador, que vem aqui exaltar a festa de Santana, padroeira de nossa cidade. E estou aqui com esse grupo de adolescentes do Colégio Estadual Paulo VI, que fica lá na comunidade do Aviário. São meninos e meninas que passam o dia na escola, no programa Mais Educação, e veio aqui prestigiar esse evento de cultura, arte, confraternização de Feira de Santana.